Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vamos para mais um vídeo falando sobre som do HB20. A gente vai fazer uma substituição aqui. Se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal e não esquece de deixar o seu like. Som original do HB20, versão Comfort Style, ano 2014, é essa versão que vocês estão vendo aqui. Então ela vem com a entrada USB, né? É um som muito bom, mas infelizmente ele dá muito problema. E esse daqui não é diferente. Eu vou abrir aqui a chave. Vou mostrar para vocês que infelizmente ele não funciona. É um som que, pelo que eu vi, ele dá muito problema, ó. Ele não está pegando. Eu já tirei esse som, já levei para consertar, mas infelizmente ele não prestou. O pessoal aconselhou comprar outro. Comprei essa versão aqui no Mercado Livre. Essa versão aqui é uma versão de entrada, ela tem CD, ela não tem entrada USB, nem tem Bluetooth. Esse som aqui, esse aparelho de som eu comprei por R$ 150 no Mercado Livre. Tenho intenção de negociar esse carro, então como esse som não está funcionando, para não deixar sem som, aí eu preferi tirar esse e botar o original do HB20. E aí a gente vai mostrar a vocês como é que faz na substituição, que é simples. Como ele é original, aqui atrás tem a parte da entrada da antena e tem os dois conectores, que aí a gente vai saber quando tirar, que eu acredito que vai os encaixes vão bater, porque é original do HB20, né? E essa versão aqui ela tem reprodução de CD, né? MP3, ainda está com plástico aqui, como vocês estão vendo, e é um som mais simples, AM, FM, e também só a entrada de CD, né? Ele não tem Bluetooth. Então vou mostrar aqui para vocês como é que a gente faz a retirada do som. Se tiver uma espátula fina ou alguma chave dessa para evitar danificar, então a gente vai tirar primeiro essas saídas de ar daqui do lugar, para poder a gente tirar o som. Por trás vai ter 4 parafusos, então eu vou tentar tirar aqui junto com vocês para... Deixa eu ver a melhor forma para a gente evitar que arranhe aqui, né? Parte do painel. Ele tem uns encaixes. E aí você vai tentando tirar. Não sai fácil. Se tiver uma chave fina, um canivete, você vai conseguir puxar com mais facilidade. Já descolei aqui essa parte. Tentar descolar essa parte de cima. Sei com a chave fina para não danificar, você evitar também quebrar, né? Que aí na hora da tirada ele pode quebrar, né? Então tem que ser com bastante cuidado. Mas já tirei o primeiro, como vocês estão vendo, né? Agora eu vou tirar o segundo. Não tem uma técnica, você diga, perfeita. Você vai entrar por aqui, você vai colocando a chave, né? Tentando não arranhar e tentando puxar. Aqui é o primeiro encaixe. Eu tento sempre puxar por aqui, ó. Essa parte de cá ao lado do som. Torcer para não quebrar, né? Quanto mais fina a chave ou a palheta que você tiver, vai ser mais fácil sair. Ainda bem que não quebrou, né? Veja que aqui são as conexões. E aqui agora, terminando esse, você precisa de uma chave estrela. Vou pegar aqui uma chave estrela nessa minha conexãozinha aqui. São 4 parafusos. Quem não conhece, chave Phillips ou chave estrela é essa, né? Então são 4 parafusos. Tem 2 desse lado de cá, como vocês podem acompanhar, e 2 do outro lado. Então só são esses 4 parafusos, que aí a gente vai fazer junto aqui. Fazer junto com vocês a retirada dos parafusos.
Muito cuidado para o parafuso não cair dentro do painel, né? Que você vai colocando num cantinho. Agora os outros dois. A informação que eu tive foi justamente essa. Eu tirei o som, levei para o rapaz consertar, mas infelizmente o rapaz me disse que o rapaz da eletrônica falou que esse som do HB20, quando ele dá problema, dificilmente você consegue recuperar. Eu vi alguns vídeos na internet, tem um rapaz, eu acho que é de São Paulo, que ele recupera esse tipo de som, né? Mas infelizmente você vê o som todo novo, mas aqui agora retirou os 4 parafusos, 2 desse lado, 2 desse outro. Só você puxar ele e aqui atrás tem os encaixes, ó, tá vendo? O primeiro encaixe, o segundo encaixe e a parte da antena. Então você retirou aqui a parte da antena e aí vem aqui, ó, nesse plugzinho aqui, só faz apertar, puxar. Às vezes ele é um pouquinho duro de sair, ó, mas aí você aperta no plug, puxa. Então fazer. Pegar a chavezinha para ver se ela me ajuda nessa parte. Pronto, destravou agora. Vamos ver só se puxa ele. Pronto, saído. E aqui vamos comparar as saídas, né? Na parte de trás, observa os plugs que tem, né? Esse de cá e esse de cá, ó. Só são 4 aqui. Então está batendo, como vocês estão vendo. Então, retirar o outro. Colocar o dele agora no lugar. Vermelho, ó, que é o primeiro. Só tem 4, ó, plugzinho aqui. Então você vem aqui no som, mesma coisa. Então você coloca ele, conecta no lugar, conectou o segundo, encaixou, e aqui o fiozinho da antena, que é nesse lado de cá. Não sei se vai dar para pegar, né? Nesse lado de cá. Já está ligado aí, como vocês estão vendo, né? Eu tava com a chave aberta. E aí, só programar ele, sintonizar as rádios, né? Então, é justamente isso. Não vou deixar o som ligado, né? Mas, como vocês estão vendo, é só agora a parte de regulagem. Montar os parafusos no lugar é muito simples, como vocês viram aí. E acompanhar a montagem, né? Só colocar os 4 parafusos. Vamos acompanhar, vai dar tempo aqui. Eu já deixo o vídeo completo para vocês. Recoloca o parafuso no lugar. São 4 parafusos, ó. E agora eu vou desligar a chave aqui por segurança, porque aí a gente fica sem corrente, né? Veja aí, ó, observa aí o parafuso, né? Como é a chave que eu falei para vocês. E aqui é só pegar e apertar os parafusos. Muito simples, você pode fazer em casa, né? Só tomar cuidado mais uma vez, como falei, para não cair nenhum parafuso dentro do painel. Coloquei 2, vamos para os outros 2 finais, que é desse lado de cá.
visualizar melhor aqui. Como vocês viram, não é coisa de outro mundo, né? Dá para se fazer em casa e colocar os parafusos. Atrapalhando um pouquinho minha visão aqui. Mas vamos lá. Atrapalhar um pouquinho a câmera aí, que eu tô num lugar que eu não estou vendo aqui direito. Só levanta mais um pouco aí ela aqui. Finalizando só com o último parafuso aqui nessa parte de baixo. Não deixa parafuso folgado, porque senão pode ser que futuramente ele comece a bater, né? Então aqui ficou tudo certo. E agora aqui só para finalizar é só pegar as saídas de ar e colocar no lugar, né? Essa de cá, ó, é desse lado, né? Você olha pelo desenho, que aí não vai ter como você errar. Melhor, esse daqui corrigindo é aqui desse lado, ó. Então você coloca ela, ó, bem simples, no lugar, ó. Encaixou. Só procurar os encaixes dela certinho, que você vai ver que vai bater. Deixa eu tirar o plástico agora. E aqui o som já está pronto, bonito aí, como vocês estão vendo, né? E é só procurar a posição certinha aqui do encaixe, que aí não dá erro. Confere se está batendo aqui certinho. Encaixou o primeiro no lugar, o segundo da mesma forma. Veja os encaixes. Conferiu. Prontinho, como vocês estão vendo aí. Era mais esse registro, pessoal, que a gente queria deixar para vocês. Dá para suar um pouquinho, mas vale a pena para mostrar para vocês como é que funciona. Então, um abraço a todos e até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir.